vocês. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, é aquele vídeo que vocês estavam super ansiosas, aguardando por ele, né? Sim, gente, já montou o guarda-roupa das meninas, como vocês viram aí no título e na capa do vídeo, né? Montou o guarda-roupa, eu já fiz a organização, ficou a coisa mais linda. E eu quero compartilhar tudo com vocês, gravei com muito carinho, tá, gente? E demorei um pouquinho pra soltar esse vídeo, mas estou aqui hoje pra compartilhar com vocês e eu espero que vocês gostem muito. Então, antes de começar esse vídeo, eu já peço pra você deixar o seu like, não se esquecer, tá, lindonas? Que ajuda muito na divulgação do canal. E também, gente, deixar seu comentário aqui abaixo, se inscrever também se você for novo ou nova e veio pelo conteúdo do vídeo. Eu vou ficar muito feliz em ter você por aqui. Sejam todos muito bem-vindos. Mas antes de começar esse vídeo, eu quero indicar pra vocês um canal por aqui, tá, gente? Que é da Lúcia Borges. Ela é uma lindona. Gente, o canal dela tem muita receita gostosa. Ela é uma dona de casa, super caprichosa, super dedicada. E ela traz, gente, conteúdo de receitinhas. Tem muitas receitas, gente, muitas mesmo. E também vídeos de compra do mês, que vocês amam assistir por aqui, né, gente? A Lúcia também grava esse tipo de vídeo lá no canal dela. Então, por lá, gente, vocês vão ter muitas receitinhas gostosas, tá? Além de vídeos de receitas, vídeos de compras do mês, tudo que vocês gostam de acompanhar por aqui, a Lúcia também compartilha lá no cantinho dela, tá, gente? Tem receita de arroz de forno, bife à parmegiana, bolo de banana fit, tem uma variedade, gente, de receita que vocês vão amar. Tem a minha feita no forno, também, gente, tem bolo, pudim de café, eu nunca tinha visto receita de pudim de café, e a Lúcia gravou, já quero aprender para poder fazer também. Então, queria convidar todas vocês que fossem lá no cantinho dela para se inscrever no canal, deixar o seu like, deixa também, gente, lá nos comentários, um hashtag vim pela Mayara Cândido, que eu vou ficar muito feliz com vocês, tá? E eu tenho certeza que a Lúcia também vai ficar muito feliz em receber vocês por lá. Certo, lindonas? Eu vou deixar o link dela aqui na descrição do vídeo. Assim que terminar meu vídeo por aqui, vocês já correm lá pra conhecer o cantinho da Lúcia. Tá bom, gente? Então, conto com todas vocês, lindona. Também tem um recadinho rapidinho aqui pra dar pra vocês, gente. Chegou um recebido aqui em casa, incrível, maravilhoso. Eu que ando, gente, com o meu dia a dia muito corrido, vai ser muito útil pra mim, que é, gente, um recebido da Foods. Pra quem não sabe, a Foods, gente, ela trabalha com uma alimentação saudável, tá, gente? Dentro de uma garrafa. E a gente faz em 20 segundos. Sabe aquele dia corrido que a gente não teve tempo de almoçar ou de jantar? Pulou uma refeição? A Foods veio com tudo e eu vou mostrar esse recebido, tá, gente? Durante o vídeo aí, eu vou mostrar pra vocês esse recebido incrível. Eu amei e eu quero compartilhar com vocês em detalhes, tá, gente? É sem glúten, sem lactose, sem nada de origem animal. É muito top mesmo, gente. Eu fiquei bem surpresa e vai me ajudar muito agora, né? A partir de agora, porque tem dias que eu não consigo parar pra almoçar. Então, às vezes, eu fico mesmo quase todos os dias sem uma refeição no dia e isso faz muito mal, né, gente? E agora a Foods vai fazer parte do meu dia a dia, gente. Eu queria compartilhar com vocês esse recebido incrível e vocês têm um cupom de desconto de 15%, tá? Eu vou deixar tudinho aqui na descrição do vídeo. E durante esse vídeo eu mostro pra vocês, então, o recebido da Foods, gente. What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants? And it's midnight, oh, I'm thinking about him. I have got him on my mind, but he doesn't know. I'm not afraid to
see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. If we get in a car and drive someplace far, yeah, we could go for a ride. The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away. We can go where we want. I'll have you. Just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love and you were my first one. Chisel out the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, yeah. Or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say to get dressed and then we cry. Cause we both know it's gonna hurt,
Ai, que lindeza, gente. Muito lindo. E aí, Théo, tem um guarda-roupa nesse quarto agora, carinha? Wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. So baby, bye. It's for the best and you know why. You gotta leave me here right now before we make this even worse. It's gonna hurt even. Então finalizou, olha só esse guarda-roupa, gente. Olha só o tamanho dele. Ficou dois espacinhos aqui, um espaço aqui, outro aqui. E quando a gente for fazer, né, essa área aqui, ó, pra colocar a parte de penteadeira, mesinha de estudo, aí a gente vai levar esse guarda-roupa mais pro cantinho lá, tá? E a gente vai fazer um nicho ali do lado, gente, pras meninas. Então, tem um espaço bom, mas por enquanto a gente vai deixar desse jeitinho mesmo, no meio, né? E aí, quando a gente for fazer essa outra parte que a gente pretende fazer, aí a gente leva o guarda-roupa até mais pro canto e faz o nicho aqui desse lado. Mas olha só o tamanho desse espelho, gente! Coisa mais linda do mundo! Ele é enorme. Deixa eu abrir aqui e vou mostrar pra vocês. Que lindo que ele é, gente. Ele é todinho branco. Aí, essa parte aqui, desse canto aqui, ele é assim, ó. Tem essas prateleiras aqui. Olha só, gente. Uma, duas, três, quatro prateleiras. Tem bastante espaço pra guardar as coisas delas. Três gavetas. Embaixo dá pra guardar sapato, né, gente? Aqui também dá pra guardar sapato, se quiser. Ou a mochila da escola. Aí, eu vou organizando... durante os dias, né? Aí tem os cabideiros também, ó. Tem dois. Um de pendurar calça, outro de pendurar blusinhas, vestido, o que quiser. E lá tem o roupeiro em cima, gente. Ele é muito grande, bem grandão mesmo. Depois eu coloco as medidas aqui pra vocês verem, tá? Mas ele é assim, ele é incrível. Ele é de correr. Muito lindo. E aqui, gente, nessa outra porta aqui, ó, de espelho, que essa daqui, esse lado aqui eu acho que eu vou deixar pra Maria Clara, não tenho certeza ainda, mas eu acho que ela vai querer desse lado aqui. Olha só, que lindo também, gente, tem as três gavetas também, tem lá a sapateira, tem o roupeiro em cima... Tudo bonitinho, tem as quatro prateleiras também. A única coisa é que não tem dois cabideiros desse lado aqui. Mas não tem problema, né, gente? Porque dá pra pendurar as calças lá do outro lado. Então, não sei qual lado que ela vai escolher, vou deixar pra ela. E então, eu vou organizar, eu vou limpar ele, né, gente? Já peguei ali o lustramóveis, já peguei um paninho. Depois eu quero limpar esse espelho, porque tá sujinho, né? Mas eu vou limpar lá em cima, vou começar a limpar aqui também, porque daí depois eu quero já colocar as roupas de cama lá em cima e também depois começar a trazer as roupas das meninas pra cá,
né, pra organizar esse guarda-roupa. E com certeza eu vou gravar pra vocês, né, gente? Mas assim, ele é incrível, ele é maravilhoso. Todo branquinho. A hora que o quarto estiver todo limpinho, as camas no lugar. Olha aqui, a Sofia tá deitada em cima da cama. As camas no lugar, tudo bonitinho, vai ficar mais lindo ainda. Lindonas, como eu falei pra vocês que eu ia comprar, gente, as capas pra cadeira. Comprei nessa cor palha aqui, ó, lindíssima, gente. Olha só que linda. E compramos também, gente, esses coraçãozinhos pra colocar lá no quarto das meninas. Olha só que lindo. Lindo, são coloridos, olha só. Com várias cores. Um lilazinho, não sei qual é essa cor aqui. Tipo uma cor de pele, um rosa. Aí tem o verdinho, verdinho água. E também o azul. Olha só que lindo, gente. Aí nós vamos decorar a parede lá do quarto das meninas. Colocar nas cadeiras, depois eu mostro pra vocês. E olha só, meninas, a super novidade que eu falei pra vocês da Foods, gente. Veio essa caixa aqui, né? Esse recebido lindo aqui, gente. Uma refeição super completa. Nutrição equilibrada, sem glúten, sem lactose. Eu vou abrir aqui pra vocês, que veio as garrafinhas aqui. E eu já vou mostrar pra vocês o porquê que é incrível, gente, essa refeição. Pra você aí que gosta, né, de uma refeição equilibrada, balanceada. Gente, a Foods veio com tudo pra salvar o seu dia a dia aí, como o meu, né? Porque aqui é uma correria, com criança, casa, canal, marketing digital, tudo, né, gente? Eu tenho que conciliar tudo. E tem dias que eu deixo passar ali o meu almoço, devido ao meu tempo, né, gente? Eu quero fazer tudo, né? Então, às vezes, eu acabo deixando de fazer uma refeição no dia. E faz mal, né, gente? Então agora a Foods veio aqui pra casa pra fazer parte do meu dia a dia e eu quero compartilhar tudo com vocês, tá bom? Então eu vou abrir aqui essa caixinha e já vou mostrar pra vocês como veio essa refeição aqui dentro da caixa, tá, gente? Tudo prontinho e vocês não sabem, o melhor, em 20 segundos você prepara a sua refeição. Então não tem desculpa pra aquele dia corrido, né, de você ficar sem se alimentar. Não tem desculpa, gente. 20 segundinhos você já consegue preparar a sua refeição e continuar fazendo o que você tem que fazer, continuar o seu trabalho, né? E sendo alimentada. E outra coisa também, gente, que eu super gostei da Foods é que não tem produto de origem animal, gente. Isso que é mais incrível. Lindonas, e eu abri aqui essa caixa linda e olha só, gente, a Foods vai fazer parte do meu dia a dia agora. Olha só, gente, que incrível como vem a refeição. Maravilhoso, né, gente? A Foods é uma refeição completa e equilibrada. Ela é desenvolvida, né, por uma equipe de nutricionista, gente, para oferecer todos os nutrientes que a gente precisa durante o dia, né, gente? E a sua fórmula, então, contém proteínas, fibras, gorduras essenciais, carboidratos e mais de 25 vitaminas e minerais essenciais nas proporções certas, gente. E você já imaginou a sua refeição ficar pronta em 20 segundos? É só acrescentar aqui, ó, 400 ml de água e a sua refeição vai estar prontinha para você levar para onde você quiser. Gente, eu achei incrível, maravilhoso. Veio aqui o sabor morango, veio também no sabor chocolate e também veio no sabor cookie. Gente, tô em dúvida aqui qual provar primeiro, mas eu acho que agora eu vou provar o morango. Aí depois eu conto pra vocês como é essa refeição na garrafa. Gente, achei super incrível. Olha só que legal que eles mandaram aqui. Obrigada por escolher a Foods. E também ganhe R$50 em créditos Foods, gente. Ó, é só você aproximar aqui, ó, o seu celular, a sua câmera, no QR Code, né? Pra você ter o desconto na sua primeira compra aí, certo? E é isso, gente, eu super amei e eu vou contando pra vocês a minha experiência com a Foods, tá, gente? Olha só, de chocolate, ai, tô com vontade de já tomar todos, gente. Mas hoje eu vou fazer a refeição de morango aqui e vou mostrar pra vocês. Get away, this is what we waited for. Lindonas, então vamos lá pro vídeo que vocês estavam esperando, gente, do guarda-roupa das meninas. Olha só que lindo que ele é, vocês já viram aí, né, montando tudo bonitinho. E hoje vai ser a organização, gente. Resolvi fazer esse vídeo junto, né, com a montagem do guarda-roupa.
E vou mostrar pra vocês. O quartinho delas tá assim, ó. Tá arrumadinho. Tá até com dois tapetes aqui, gente. Porque é o tapetinho que tá decorando. Mas esse tapetinho aqui, elas colocaram pra brincar. E eu não tirei daqui, porque tá frio, né? Então, deixei aqui pra elas brincarem. Mas, vamos começar a organização. Vou começar a trazer as coisas de lá do meu quarto pra cá. Organizar tudo bonitinho. A Maria Clara escolheu esse lado. Eu já imaginava que ela ia querer esse lado aqui, gente, por conta do espelho. Então, ela escolheu esse ladinho aqui e o da Sofia ficou o outro lado. Porém, os dois têm a mesma quantidade de gavetas. E só algumas repartições, só que é um pouquinho diferente. Mas eu vou mostrar pra vocês bem bonitinho, tá? Olha, gente, tem toda a visão do quarto delas, esse espelho. Que coisa mais linda. Gente, então vamos lá abrir aqui a parte da Maria Clara. Já tem até dois edredom ali. E ficou assim, ó. Lá em cima vai ser onde eu vou colocar os edredons, né? As cobertas. Lembrando, né, gente, que aqui a cama delas é baú. E todo esse baú aqui da cama da Maria Clara tem roupa de cama. Mas o que elas usam no dia a dia eu vou deixar lá em cima. Aí, gente, tem aqui essas quatro repartições aqui. Tem já algumas roupinhas dela, um casaco. E a gente vai trazer o restante. Vamos usar as gavetas, tudo bonitinho. Colocar os calçados arrumadinho ali. E é isso, gente. E esse ladinho aqui ficou da Sofia, gente. Vou colocar também as mochilas de escola aqui. Nesse espaço aqui. Tem já algumas coisinhas ali também que a gente trouxe pra cá. Mas é isso. Agora vamos organizar esse guarda-roupa e deixar tudo bonitinho, né? Tudo em ordem. Vai sobrar espaço, gente, com certeza. Mas é melhor sobrar do que faltar, né? Então vamos lá. Vou gravar com vocês aí. Take my hand. Everyone, there'd be no wars. Maybe
trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. If your sweetness could reach everyone, there'd be no wars. Aqui a parte da Maria Clara, já finalizei, gente, tem bastante roupa pra lavar, porque a semana toda tá chovendo, então tem bastante coisa acumulada pra lavar, então a gente não conseguiu colocar tudo por aqui, mas a gente também tirou bastante coisa que ela acha que já não serve mais e ela também não usa, né, a gente deu uma boa enxutada nas roupas. Então, aqui ficaram-se as blusas, né, as calças jeans que ela tem. Aqui tem o uniforme da escola, tem mais duas blusas de moletom, calça. Aqui em cima ficou os pijamas mais quentinhos, porque são mais grosso, né, então não dava pra colocar na gaveta. E aqui embaixo ficou o sapato da Maria Clara. Tem mais alguns também, gente, que precisa ser lavados. E aqui ficou os pijamas
mais fresquinhos, né? E a gente vai colocar calcinha e meia e sutiãzinho aqui nessa gaveta, na primeira. Na segunda, ficou as blusinhas, gente. Ficou dobradinho dessa forma. Ela tirou bastante blusinha que já não servia mais. Então, tá assim, ó. E tem algumas, né, como eu falei pra vocês, pra lavar. A última aqui de baixo ficou shortinho. Ficou três montinhos de shortinho e esse daqui de sainha. Ela deixou bem pouca coisa, gente, porque tinha bastante coisa que já não servia mais. Olha só, o tanto de roupa que a gente tirou, que já não dava mais pra ela. Então, é assim que vai ficar o guarda-roupinha da Maria Clara. Aí, meninas, essas duas partes aqui, uma Maria Clara vai deixar pra colocar as maquiagens. Acredito que essa de cima, né, pra ficar mais assim, perto pra ela. E agora a de baixo a gente ainda não sabe o que ela vai colocar. Mas, por enquanto, é isso. E em cima vai ficar os cobertores, né? Vai ficar os cobertores ali em cima. Certo? Então é isso, gente. Agora eu vou passar lá pra parte da Sofia. Então, aqui, ó, acompanhando. Gente do céu, esse garoto hoje aprontou comigo. Né, Théo? Ai, meu Deus! Aprontou comigo hoje. Aprontou, fala. A mamãe teve que me dar banho, gente. Amanhã era meu dia de banho? Era não, né? É. Mas tive que dar banho nele de chuveiro hoje. Ele aprontou comigo. Kids and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love. Feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my... Gente, tô aqui separando as roupinhas da Sophie. Gente do céu, pensa num tanto de roupa que essa menina tem. Tem muita roupa, mas não é, sabe o que é? É que ela é bem pequenininha, né? Então, ela demora muito pra perder peça, gente. Ela demora muito. Então, dá pra usar bastante as roupas nela. E aqui, ó, eu separei as blusinhas. Olha o tanto de sainha, gente. Sainha shorts. Esses daqui, ó. Eu deixei dois montinhos dos que é mais novinho, né? Do que é dela sair. E depois eu fiz um outro montinho aqui, com shortinho. Esses daqui são os shortinhos, assim, mais novinhos, sabe, gente? Que dá pra ela usar pra sair. Olha só que belezinha. Tem bastante, graças a Deus. E aqui é os shortinhos mais pra bater em casa, sabe? Que ela já usou já bastante, mas ainda serve. Tem shortinho aqui, gente, tipo esse vermelhinho aqui, ó. É shortinho de quando ela era bebê. Mas serve ainda, porque ela é bem magrinha. Então, serve ainda. Tem bastante coisinha. Aqui ficou algumas calças. Algumas calças. Aqui tem alguns vestidos pra colocar no cabide. Aqui algumas blusas e ali todas as roupinhas de cabide. Gente, também tô tirando algumas roupinhas dela que não serve mais. My heart and soul strong. With me.
minds filled with pictures of when we used to dance, but now I don't know where you are. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you. Donas, e olha só a montoeira de roupa. Gente do céu! Só a gente tirando tudo, né, pra organizar, que depois a gente vê o quanto tem de roupa. Tirei algumas roupas lá atrás, mas agora eu vou organizar aqui no guarda-roupa. Vamos ver o jeitinho que vai ficar. I'm thinking of you, wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, now it's too late. I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding, I have scars, the ones that healing, they're all there because of you. It's my fault, I messed it up and I should have treated you much better, so much better. I miss you so bad, won't you come back to me? I've got you in my head, you're all that I see. I've lost all my chances, I know that I am too late. I'm thinking of you, I'm thinking of you, I'm thinking of you. Wondering if you're thinking about me too. Now it's too late, I know it's too late. Thinking of you. Lindonas, e eu já finalizei por aqui, gente. As caminhas já estão arrumadas. Tudo organizadinho por aqui, eu tirei o tapete, já que tava aqui, para elas brincarem. Depois elas colocam, né? Mas já deixei o quartinho delas tudo arrumadinho, gente. Ai, que alegria em gravar esse vídeo. Compartilhar com vocês é muito gratificante, meu Deus do céu. Somente gratidão a Deus. Como eu falei para vocês, né, futuramente a gente quer encostar o guarda-roupa lá no canto e pedir para fazer o restante, né, do que tava no projeto lá do quarto das meninas, fazendo um nicho aqui, lateral, e aqui uma bancada de estudos com uma penteadeira para Maria Clara e para Sofia. Gente, mas ficou super clean esse guarda-roupa branquinho, né, com o quarto delas. Olha só, gente, que coisinha mais fofa. Agora eu vou mostrar para vocês como é que ficou por dentro. Ficou uma gracinha também. Esse lado aqui, então, como eu falei para vocês, ficou o lado da Maria Clara. Tá desse jeitinho, gente. Olha só que gracinha. Como eu falei, a gente precisa comprar ainda alguns acessórios, né, para ela colocar ali os pincéis. Mas colocamos aqui a pantufinha, o fone de ouvido, o bonezinho dela também, os quadrinhos. Gente, olha só que gracinha ela quando bebezinha. Ó, gente, e tem essa aqui também, ela com a Joyce. Olha só, gente, que bonitinho. Então, o ladinho da Maria Clara ficou assim, o tapete eu guardei ali. Ali a caixa do sapato delas, tem vários sapatos lá fora, gente, pra lavar. E ficou desse jeitinho, ó. Tá com os dois edredons ali. Ficou bem bonitinho, né, gente? Super organizadinho. Esse guarda-roupa é sensacional, gente. Eu amei. Fiquei apaixonada. Agora eu vou abrir ali pra vocês verem o lado da Sofia, gente.
Ficou uma gracinha também. E olha só que gracinha, gente, o lado da Sophie. Ficou bem bonitinho, sobrou espaço ainda, mas logo, logo preenche, né? Então, ficou desse jeitinho. Deixei aqui as roupas de cabide. Aqui também tem alguns casaquinhos dela, também de cabide. Deixei assim, gente, ó, porque fica mais fácil depois pra pegar. Então, aqui tá todos os vestidinhos dela, as blusas de frio. Aí, aqui eu coloquei brinquedinho, coloquei alguns acessórios aqui de cabelo, mas eu preciso pegar, gente, preciso pegar lá no meu quarto o restante. A primeira gaveta aí eu deixei pra colocar calcinha, pijama, né? A segunda gaveta, coloquei as blusinhas, calças. Lembrando que tem bastante coisa pra lavar. E aqui é de baixo, deixei shortinhos e saia. E aí, aqui nesse espaço ficou as mochilas, o suporte ali, né, da cama, pra Sossô não cair da cama. Eu coloquei ali, tem mais um, mas eu não sei onde eu coloquei, gente. E sobrou um espaço, ó. Dá pra colocar mais brinquedinho ali, né, expondo ali, mas tá dentro da cama baú. Eu nem mexi nisso hoje, gente. Mas ficou uma gracinha, né, o que vocês acharam? Eu achei que ficou super organizadinho. Deu um bom espaço lá no meu guarda-roupa, gente. Tirei bastante coisa, tava tudo empinhocado, né? Tava tudo muito junto, não tinha como deixar tudo organizadinho, tudo bonitinho. Mas agora, graças a Deus, ó, ficou tudo em ordem, do jeitinho que eu sempre sonhei. Deixar tudo arrumadinho, né? Que delícia, gente do céu, muito gostoso. É gratificante, somente gratidão a Deus, gratidão ao meu trabalho, gratidão a todas vocês que me assistem aí e gosta que eu compartilho, né, a minha rotina do dia a dia, compartilho com vocês as minhas conquistas. Graças a Deus eu tenho vocês também na minha vida. Somente gratidão mesmo, gente. Eu coloco sempre vocês em minhas orações. Que Deus abençoe a vida de cada uma de vocês que me acompanha por aqui também. E é isso. Ficou lindinho, né?